Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, cabritada. Theo aqui novamente com mais um vídeo do Cabrito Montês. Vamos jogar com o Dimir hoje, é um deckzinho bem bacaninha aí no meta atual. Ele vai bem até assim. E vou começar lá. Ele tem 4 Opt, 1 Negate, 4 Discover Dispersion, porque a gente precisa muito da mecânica de Surveil. E o lado de Dispersion é bem desejável também. Sinister Sabotage já anula aí. Playcrafter, a gente tem muitas maneiras de voltar esse cara para o jogo, tá? É muito interessante ele, porque ele se livra de Planeswalkers, criaturas com problemas de você dificultar aí, né, o removal dele, você consegue tirar ele de uma maneira bem bacana. Campanha de Desinformação é muito boa com o Surveil. Notion, Rain Selection aí. Thief of Sanity rouba as cartas do Grimório do nosso oponente aí, é muito bacana, né? Chemist's Insight, Draw. Removal, Vraska Contempt. Conniving Connoct, a gente consegue roubar criaturas problemáticas e o Concoct a gente consegue aí voltar, né? O Playcrafter, alguma outra criatura nossa chata. Hostage Taker, a gente rouba criaturas dos nossos amiguinhos. Doom Whisper, nosso principal beater. Eldest Reborn, removal também. Dream Eater, blá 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 blá. É um outro beater também muito bacana que a gente consegue aí conjurar de uma maneira bem tranquila, né? Tendo Surveil, a gente volta permanente problemática. 5 Opar, 5 Ilhas, 2 Memorial de Folly, 5 Pântanos, Drowned Catacombs e Watery Graves. Vamos brincar aí. Tio não é um cara que joga de maneira muito profissional, não. Eu gosto mais de construir decks e conseguir fazer esses decks rodarem. Então vamos que vamos. Já tem um opt aqui, tem dois ladrões, os caras não conseguem interagir com a gente muito cedo, a gente começa a fazer festa aí já. Woodland Stream, ok. A gente tem que achar nossa terceira land, aí nossa vida vai ser boa. Tem três ladrões aqui, né? Tem um Merfolk. Vamos achar nossa land, não quero Eldest Reborn agora. Memorial Chocola não era a melhor land do mundo, né? Mas tudo bem. Vamos lá. Eu vou dar o Discovery aqui. Esse cara eu quero Playcraft. Se eu deixar esse cara aqui, eu vou deixar ele lá no Grave. E vou pegar o Playcrafter. Vamos baixar nossa land aqui e beleza. A gente vai ter o ladrão no próximo turno. Ou a gente tem o próprio Playcrafter aí pra encher o saco, né? Ele vai baixar com outra criatura, quase certeza. Outro Elite. Esse cara com o tempo cresce muito, né? Incubation. Colocou o Ward ali. Ok. A gente vai dar o Thief. Torcendo para ele não interagir, vamos começar a pegar permanente dele, né? Porra, vai ser meio alta agora, por causa do Mistbinder, né? Vai ganhar muitos e muitos marcadores aí, mas tudo bem, não tem problema. É para isso que serve a Hostage Taker. Vamos atacar. Não é para eu gravar hoje. Ok, deixa eu dar uma lida aqui. Dá uma pra carta com caster. Vou pegar o Trickster. Começa a conseguir fazer nosso exército, né? Baixar o Elite aqui primeiro. Depois a Trickster. Nós vamos fazer o nosso exército de Merfolks. Ele não tem removal nessas cores, ok?
Tá usando o Teplane, parece uma versão meio budget de tritões dele, né? Ok. Vamos lá. Ladrãozinho barato aí, vamos roubar mais coisas dele. Vamos pegar o Silver Deal. Vamos colocar você. Silver Deal a gente não consegue pelo custo, então vamos colocar o Trickster. Vamos colocar marcador em você. E você perde as habilidades. Vou colocar Salatri Grave. Próximo turno a gente já começa a conseguir colocar, né, mais ladrões aí. Vixe. Né, já começou a ficar grande de novo o negócio aqui, ó. A gente parecia tava tranquilo, mas não tá mais não. Olha o tamanho que estão ficando as crianças. Mas eu vou defender com os bichos dele mesmo, né? Se ele atacar, defendo com os bichos dele mesmo. Bem, vamos lá. Vamos atacar com o Thief. Dive Down, Trickster, Silver Jewel. Vamos pegar o Trickster. Vamos colocar o Trickster aqui. Não tem muito o que fazer, brodinho. É, eu ia dar na própria Cumena, né? Vou colocar um marcador nele. Dá tap em qualquer um aí. Posso baixar o Playcrafter? Diminuir um pouco a quantidade de bichos dele, né? Vou mandar o Trickster pro pau. A gente tem mais ou menos a mesma quantidade de criaturas. É, agora vai começar a ferrar a vida, né? Ele revelou um Trickster aí. Vai gerar um monte de... É, se ele não atacar aqui agora, ele é meio bobo, cara. Porque precisa, mano. Ele tem letal na mesa, ele ataca com tudo. Vou perder metade da mesa aí. E atacou com um, cara. Tá bom, né? Aí não são umas trocas muito interessantes, amigo. Vamos lá. Você deu good game meio cedo, brother. E se eu achar um negócio Ultra Hyper Blaster aqui? Vamos dar um Chemistry Insight aqui só por desencargo de consciência. E vamos morrer, né? Vamos morrer. É, o que fez toda a diferença aqui foi a Cumena, né?
Não sei como é, né? Homem ou mulher? Uma coisa que fez toda a diferença aqui. Esse aqui também fez diferença, né? É, sinérgico. Nosso deck é preparado meio pro field atual, né? Dos decks mais normais. Quando pega um deck mais fringe assim, pode sofrer mesmo, né? Segura esse monte de interação. Nunca mais vai parar, meu filho. Socorro. Segure esse ponto de interação. Abate tudo, né, brother? Não, não quer bater só com um mesmo. Tudo bem. De qualquer forma, a gente ia perder. É isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fico por aqui. Muito obrigado e até logo.